Ya di pares de pedazos. Sabe, mano? É, só descontraídos do campo, tirar umas ideias. Eu vou me arrumar 10h50. O que vocês acham de ter live assim, sempre. De manhã, todo dia, antes de ir pro trabalho? Enquanto eu não estiver podendo postar vídeo, eu tô já preparando o meu tutorial, né? Vai ficar muito legal. Eu acho que eu vou gravar a parte que eu apareço. Talvez amanhã. O bagulho vai ficar bem bom. O corte é maravilhoso. Opa. Na raiva. Subiu. Desce e morre. Subiu. Boa. Passar acima de mim. Desceu. E agora eu tenho que descer. Fazer isso aqui. Opa. Tomou. Outro. Mas eu não percebi. Nice. Opa, não. O cara tá com o jatão, meu. Só a vendidão. Boa. Então sempre vou fazer live nesse horário. O canal tá quase batendo 1.100, mano. Nice. Beleza. não deixa distrair a aula, hein, mano. Vocês estão na aula, cara. Dia 5 minhas aulas voltam da faculdade. Aula virtual ou derrota. Deve ser mó chatão aí, meu. Freando. Freia tudo. Aí.
Agora ele morreu. Opa, ali, descendo. Vai morrer agora. Opa, não acertei. Agora ele morreu. Se não morreu, muda o meu nome. Falei. Tô com um pouco de fome. Opa, um lagzinho. Ele tá fora. Agora é que eu desço. Ele subiu. Tá, preula. Não dando uma grande. Né? Quem te deu nessa descer? Gato, liga. Acho que ele vai subir. Subiu. Desceu. É difícil me enganar, meu parceiro. Funcionou o corte? Funcionou. Uma suíte para espelhar a manobra, ó, GG. Ô, louco, desviou. Nice. Esperto ele. Opa. Ainda balançou pra caralho. Olha o corte. Errei foi tiro, hein? Matei. Não matei. Penso. Eita, tá balançando pra caralho. Pera aí, amigo. Não é assim que tá tudo errado, não. É muito fácil de pegar. Afastei com o Leme, bora ver. Subiu. Descer de novo. Tive que apertar pra descer. Opa, agora eu peguei. Cara, que bosta. A mira tá balançando pra caralho. Tá errando muito tiro. Opa.
louco. Ah, eu não sou burro, meu parceiro. Tinha bugado. Infante é o Pugmaster, meu parceiro. Eita, olha ele, tá. Dá perda de pacote bem na hora que eu vou mirar, velho. Balança mais do que já deveria balançar no servidor japonês. Ah, mira. Eita, carai. Hi, Reverse. How you doing, man? Dei bala. Freando. Subiu. Cuidado com o speed que eu fiz, é 313. Olha lá o speed que eu botei lá. 280, 250 e subi pegando o ângulo. Não, nem paulista, essa foi de fuder aqui. Eu vou fazer um vídeo quebrando o mito. 3x3 é speed perfeita. Vamos quebrar o mito. Três e três speed de curva, mas não é perfeito. Essa doeu. Freando, ele girou pra direita, mas ele foi reto. Eu desci. Eu sou um gênio, mano. Dá dó de pai, você é louco. Volta, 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 volta. Isso. Voltou. Fazer isso é muito bom, mano. Você é louco. Deram a volta. Ela voltou subindo.
pegar? Caralho. Vamos lá, Luciano. Análise. Deixa eu mandar a análise aqui, cadê? Análise. O corte foi muito lindo. Rapaz, se eu tivesse uma rede, eu ia preferir a rede. Arrancando a vida aos poucos com o snapshot. Opa, é 35. Nossa, batendo isso. Esse aqui não valeu muito bem, não, que a gente bateu. Rapaz, não vou jogar de noite, não. Eu nunca jogo de noite quando chego em casa. Tá a galera assistindo aqui, né? Tem que ter tempo pra família fazer as paradas. Eu jogo na sala, mano. Eu tava prevendo que ele ia descer. Opa! That's huge! Subiu. Desceu. Peguei espaço. Catei esse aqui pelo som. Ele vai descer na minha frente. Desceu. Ele desceu duas vezes. Acho que dei bastante dano nele. Porque ele tava balançando tudo enquanto eu tava. Eu tava sentando o chip. Eu tava recuando.
subir. Opa, desceu, quer dizer que ia tomar. Opa. Deu um delayzinho na minha manobra. Ô, louco. Ele tá em cima. Morri. Boa. Mosquei. O gato dele não subiu, não tava no chão, tava lá em cima. Oh, Nissin Lame aí, ó. Mamaco. Agora é hora de brutalizar, vamos lá. Pô, pô, pô. So you have shows there. Matou, ele escolheu a morte. Sempre que eu morro, brutaliza. Essa foi de fuder, aqui. Abre espaço. Opa, os dois saindo bem na hora certa. Isso aqui tem descido. Esperto. Muito esperto, mano. Tá esperando eu subir, eu passei por baixo. Ele pegou muita amplitude nessa descida. Uma descida boa. É agora que eu deixo. Vamos lá, defesa. Ah, não contava que ia aparecer do outro lado, meu parceiro. Perdeu um ângulo pra tiro. E agora, será que já virou de novo? Entrou pra minha direita, pra sua esquerda. Otaku. Será? Não. Peguei espaço, eu acho, hein? Aí. Um mecânico do YouTube. É porque ele é ADM do. Do canal. Nesse nome. Nesse nome Bob Construtor.
Bateu. Olá, mano. Cadê meu baiano? Baiano flip, foda-se. Tá em cima. Opa, afastamento. Fiz o afastamento com o Leme pra esperar ele descer. Só que ele desceu só agora. Brau. Tá saindo. Ô louco, meu. Opa. Opa! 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 Ele deve ter ficado pistola. Isso aqui é muito divertido, velho. O cara se buga todo. Ele tá embaixo. Ai, ela bateu! Bateu. Ah, morri. Aqui no celular. Nossa, assistir em 60 FPS é muito bom, hein, mano. Muito bom, hein, mano. Quem tá entrando no servidor? Sonic. Opa, ele cortou bem. É um counter cut, na verdade. Agora ele não aconteceu. E essa foi de doer. Opa, freando. Não vou acelerar, desceu. Freando. Vou bater. What the fuck? Credo. Ah, era. Era fácil ali, velho. Ah, mas eu tinha matado ele já. Ah, então tá de boa. É que você consegue ver mais frames, né, mano? Já a sensação que eu tenho é diferente dos 60 FPS que eu vejo aqui. Eita porra, what the... Eita porra, olha aí. Eita, ué? O servidor caiu. Credo, mano. Você foi desconectado da sessão. Beleza. Na verdade foi eu que desconectei mesmo. Que essa porra desse jogo tem contra mim, mano? Inkia Kobayum Server Dopei Server japonês. O lag é real. Voltei. Sentei a minha falta. Mas então, o que eu tava falando é. A sensação que eu tenho quando eu vejo o vídeo em 60 FPS no celular é muito diferente do que da sensação que eu tenho jogando esse 60 FPS aqui na minha tela. Eu consigo ver tudo com clareza. Agora, quando eu vou no celular, tipo, em vez de parecer lento também, parece rápido, tá ligado? O movimento fica muito liso, velho. Liso, liso, liso. É
Eu tô dormindo, vai dar um rajadão agora, será? Matou. O jogo levei pra fora pro. Nossa, era pra ter matado ali. Matou. É, mas é, falei, era pra ter matado. O vídeo no YouTube tá rodando melhor do que o BF4 no seu PS3. Aí é foda. Será que ele sobe? Com esse barulho que eu fiz com a rajada? Subiu. Eu não tive ângulo, credo. Essa doeu. Ele não desceu. Abri espaço. Será? Foi mesmo. Ademir. Ele subiu. Opa, agora eu acertei as balinhas. Opa, acertei de novo. E já? Nossa, muito forte. Aí é foda, hein, Gabriel. Fudeu, caralho. Se perder, entra, sai. Segue! Aí é foda que eu fazer esse desafio hardcore demais aí, mano, esse negócio. Porra do caralho. Opa. Nossa, só foi me fuder, né, Gui? Olha só como eu sou um gênio da dogfight. Vai subir! Eu tô freando! Vai descer! Opa, abriu espaço, vai subir de novo, sabia? Vou cortar pelas beiradas aqui assim, agora já vou ali pra cima. Peguei! Atirei nas costas, desci, se ele subir de novo, ele toma. Opa, ali viu. Nice! Peguei espaço. Se ele fizer a cisa, ele toma. Tomou na asa.
Vai dar counter. Tomou de novo o snapshot. Vai descer. E o ângulo é meu novamente. Abriu espaço de novo. Uma outra rajada. Aqui eu vou tomar. Não tomei. Descendo. Desceu na direita. Passou por mim. Opa! Vai ter que subir comigo. Subiu e eu desci. Agora quem vai pegar ângulo sou eu. Nossa, que rajada. E morreu. Nossa. Como é que alguém pode não gostar de death de console, mano? Você é louco, é muito skill, velho. É muito predict. É muita manipulação de dogfight, meu irmão. É muita noção, cara. Minha esquerda. Essa boa. Mas já. Caralho, essa doeu então, hein? Nossa senhora. É muito forte, um negócio impressionante. Servidor? Este aqui. É, rapaz, a gente treina dormindo. Mano, acho que quem comentou isso foi o Júnior, velho. Nossa, ele, caralho, é a primeira vez que eu vejo o baiano trabalhar, mano. Olha o título dessa live, mano, que revolucionário. Eita porra, subiu. Me cortou. Opa. Aê, simbolou. Certinho, mano. Ela vem pra baixo. Opa. Eu escutei o vento passando pelo meu jato e ele subiu. Ui. Esta doeu. Eita, ele desceu. Fudeu. Ah, o dodge funcionou. Eu brinquei tudo, meu irmão. Nossa, essa passada que o jato deu pelo menos foi muito smooth, mano. Foi muito suave, tipo, não deu pra saber se ele tinha subido. A paciência sempre vence, né? Ele vai subir aqui na minha frente. Opa! Ele tentou fazer um corte, só que eu não fiz a switch. É, meu parceiro. Aí é tenso, né? Brequei tudo de novo. Tô freando ainda. Opa, ele não desceu. Aparece no radar já, tô, caralho. Você me tinha que acabar, eu fiz um time errado. E aí ele descia. Ah, mas. Não precisa não. Caralho. Essa foi pro corpo. O Mirimba, que era o top 1 do DF no Garayos do PC, mano, não era o José Omar lá? O Loopers? Super Loopers? Super Looper, Insano Looper? Insanamente Looper? Looper, Looper? Opa! Ai! Tomei. Desce com o pai. Nossa, ele não desceu. O gênio, o cara deu um delayzinho na speed dele. Agora ele vai descer. Agora ele vai subir aqui, ó. Tô freando já. Ô, carai. Ele tá jogando certo. Só que agora eu fui mais. Agora que ele me seguiu, ele perdeu o ângulo. Desceu.
Opa, fez dodge. Pegou certinho. Leg shots. Oh! Olha o fake. Caiu no fake do baiano. Subiu. Desceu. Eita, pô. Sumiu! Descendo. Girei. Ih, moscou! Moscou demais! Meu counter-cut perfeito, mano. Ô, cara, hein? Tem uns. Aí é foda, né? Você é o apelão, né? What mistakes, man? Ele era o lag. Nossa, a minha mira até bugou, velho. Opa! Desce, compadre. Eu fiz headshot. Vai voltar. Eu não tô subindo. Abrir espaço. Se ele fizer o counter, ele vai tomar. Nossa, não tomou. Lupou. Opa! Entrei. Caralho, borracha, mano. Opa! Nossa, deu boostzão que a speed já foi pra 312 certinho, mano. Agora minha speed tava em 300, pra poder interceptar essa switch. Esse cara liguei aí, meu louco. Yeah, what he did. What did he do, man? What he did wrong? Opa! Dial goes bird. Opa, nice. Depois eu vou puxar esse redon aqui. Oh. Mandei o fake. Caiu no fake. É só poder foder, neguinho. Legal. Nossa, esse fake aqui, mano. Nossa senhora. Isso aqui foi pro escaliguei aí, né? Na live. Com ele foi linda. Opa! Interceptado. Faz isso na frente de mim não, garoto. Vai tomar. Eu estou. Falei, batei. Batei! Nossa! Era pra ele morrer, mano. Puta que pariu, galera. Nossa, morri agora, primeira vez, velho. Tá 0/0, puta que pariu, galera. Tá tirando uns olhos aí, galera. Pegar minha marreta.
Vai subir. Vai subir de novo? Vai subir. Será que desceu? Não desceu. Agora ele vai descer. Desceu. Eu respiro pra caralho. Agora tem bastante dano. Essa vai doer. Deu dodge. Passei pelo chão soltando SM. Ele pegou no primeiro. Ai! Opa! Acho que ele viu a cauda do meu jato, hein? Não, nossa, não deu. Não deu! Pra fazer o fake dessa vez. Olha o counter chegando. Eu só fiz afastar meu jato pra poder pegar espaço. Ai, que meu leg shot, hein? Doeu, doeu, doeu. Mas ele já morreu. Até rimou. Agora mais um pra finalizar a live. Já são 10h51. Bora a última. Ué! Sacana, mano. Obrigadagem de acabar sendo um jogo. Isso aí quem ensinou ele deve ter sido esses japonesiados aí. O Shiba que tava fazendo isso. O Mendou também. O Mendou provavelmente. O Mendou que quer fazer essas viadagens. Subiu. Nossa, que rápido. Acertei um pouquinho, pelo menos. Balançou demais. A gente continua dando dano. Essa doeu. Abre espaço pra ele descer. Se ele descer, no caso, desceu. Corte. Se ele fizer a Caesar, ele vai tomar. Fez a Caesar. Tomou. É isso por hoje, galera. GG. Ah, é isso, guys. Vou ir tomar banho, almoçar e ir pro trabalho. Espero que vocês tenham gostado aí. Valeu, fique com Deus e bom dia. Até a próxima.